Tá bom. Eu dou esta volta. Ok. Puxa mid. Não estás atacado de var? Puxa mid. No mid. Darius está mid. Não estás atacado de var? Não queres o Scuttler? Veia, não estás vendo? É o que conta. Este jungler nunca me dá azul, porra. Não posso para mais minhas habilidades. Estás sempre a sua. É sempre o próprio, quem? Estás sempre, tá sempre na base. E eu? Tá maluco, meu. Gostava de perceber o que é que ele está a dar em Gage. Mas está-se bem. Não sei, mas já estou bem. Cuidado. Acabou. Filho da puta, agarrei nele. É sério que esta caralha não levou damage da minha blank? Hã? Do teu blink? Sim, do wire. Dei no minion. Ah, tá my bad. Ok. Os caras não sabem jogar, mas os caras vão dar chase, vão morrer a seguir, do bleed só. Yeah, basicamente. O top deles está a fazer Weather Realm e está com mais 70 de farm que eu. A gente se gosta de mexer um momento. Olha para a build dele, já diz tudo, mano. Para quê? A build. Não sei. Oh, mas nem me pus meio. Demoras muito a puxar a torre. Foda-se! 3 gajos de meio constantemente, então o que é que és que eu faço? Eu pensei que o Madinho sempre chama a tua. Então o código aqui. Já fizeram Drake, segundo Drake? Já. Ah, burro. Mete ward aqui, mete ward aqui. Aqui, mete ward aqui. Já mete para. Eu nem te digo, essa gaja está formando a minha lane constantemente. Epa, deixa-me ficar com 2000. Me
Este top liner era pro, como o caralho. Boa. Caralho, esse gajo conseguiu falhar tudo. Oh, caralho. Não viste o gajo a saltar? Parei já pelo gajo dele. Oh, mas deixa-me farmar um bocadinho, caralho. Foda-se, esse gajo nem tá bot nem tá mid, nem tá bot nem tá top, tá mid, é a mesma forma de tudo. É bem, esse cara. Já tá cheio. Já tá sem senhora. Cara, o gajo está com o bando no campo. O gajo está com o bando no campo de vir até. Pronto, um bug em mim. Thanks, thanks, Jinx. A caralho começou a fazer Drake. Duas torres para o caralho. Uma de mid e uma de bot. De quê? Não. Já passou? Não. Não. Gente, está certo? Vamos falar da golf, estás a falar de golf, às vezes. Good job, Vars. Então não está certo, eu não aumento a paga 17. O mês passado, a Danis não pagou nada, tinha 3 euros ainda. E este mês tu vais pagar, tirando os 3 euros que já pagaste. Percebes? Aparentemente não. Ai, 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 ai! Deixa-me ver. Não. Tem as traseiras. Foda-se, levei tanto CC, mano. Ué, estou lá parado. Eu tentei matar a puta da Vayne, ainda lhe pus a pai no mínimo da HP palhaço, do da Sam. Palhaço! Eles não vão fazer Baron agora, por acaso. Pode ser. Não. Every second matters. Não, penso que não estão dois mais. Estão top. Só meio a sobre.
Muito bom. Bingue. O Verstappen. Bem, está trabalhando. Pô, não sei como é tanto damage de cair. Esse cara caralho parece contra mim, ó, caralho. E no ar morreu. Quadra kill. Vai-lhe mamar a quadra kill. Vamos puxar turret. Oi! Vê, ele é tido nada. O que é que se passou? Era o puta dela, porra! Foda-se! Que achas que me matei, meu? Eu juro que não me tinha apercebido! My bad. There are limits. I haven't found them yet. You've taken a group. I wish I stayed here. Time doesn't heal all wounds. Eu juro que não tinha percebido a cena da. Esse gajo sabe fazer um quite marado. Não gostei. Faz aqui, Sky. Isto suporte, isto dentro da menina, pá. Mas que vontade é de me matarem esses gajos. Anda. Mas será que... Eu estou à espera, vê... Sky, eu ainda estou à espera do próximo blow. Agora eu acho que ainda é a fazer... Tu pingaste! Não falas, um gajo eu não estou à espera de ping, estou à espera que tu fales comigo. Podem morrer todos. Foda-se, é que nem dá tempo de dar ultimate.